Bem-vindo, Léo. Obrigado por sintonizar seu horóscopo de 24 de setembro de 2023, em seu canal, Atração do Zodíaco. Descubra o que o futuro reserva para você em termos de finanças, números da sorte, amor, saúde, trabalho, família, compatibilidade e cor favorita. Inscreva-se no canal para não perder as atualizações diárias. Prepare-se para explorar seu destino. Vamos começar! A vibração pode parecer um pouco instável, pois a Lua de Capricórnio forma uma conexão desequilibrada com Urano esta manhã, querido Leão, desafiando suas estruturas e senso de clareza. Felizmente, você deverá se sentir mais no controle quando os nodos do destino forem ativados esta tarde, aguçando sua inteligência enquanto fornece apoio espiritual além do véu. Não tenha medo de sonhar grande neste clima cósmico, especialmente quando se trata de novos empreendimentos ou relacionamentos. Verifique seus níveis de estresse esta noite, quando Luna enfrenta Plutão, ouvindo os sinais sutis que seu corpo envia quando é hora de desacelerar. A Lua entra em Aquário ainda hoje, preparando o cenário para uma noite aconchegante. Hoje vocês vão lidar com uma série de questões e todas elas serão de importância premente. Os horários podem ficar especialmente difíceis e você pode acabar se sentindo um tanto esgotado. Além disso, você provavelmente conhecerá alguns esquemas que parecem fora da caixa. Você pode acabar se sentindo dividido e fazer ou dizer algo de que se arrependerá mais tarde. Você se sente falador? Tenha cuidado, Leão. No seu cio, você poderá dominar as conversas de hoje, especialmente agora que a Lua crescente em Capricórnio ilumina a sua expressiva casa 6. Antes de começar a contar histórias, avalie o interesse do seu público. As pessoas estão realmente gostando da história épica de seu encontro com sua paixão pelo CrossFit, ou seus olhos estão vidrados enquanto ouvem educadamente? Vá direto ao ponto o mais rápido possível e então embeleze com detalhes. E mesmo mantendo a galera cativada, você está retribuindo o gesto e passando o microfone? Pense em diálogos, não em monólogos. As pessoas ficarão mais engajadas e envolvidas se você as atrair. Trabalhar ou se divertir, Léo? Bem, qual será? Você provavelmente não tem certeza graças aos raios conflitantes nas estrelas acima. O Sol primordial está se movendo pela sua segunda casa de rendimentos auferidos e bens materiais, então, mesmo que seja quase fim de semana, você ainda está com vontade de fazer o dia de hoje valer a pena. Isso é fantástico e estou feliz que você esteja experimentando tanto impulso positivo, mas esse poder de fogo está prestes a ser controlado pela lua intuitiva em sua sexta casa de diversão e romance. Arregaçar as mangas e ir para o trabalho pode acontecer durante parte do dia, mas você pode estar tirando mais peças de roupa antes que perceba, graças a alguém que desvia sua atenção de suas finanças. Aproveite o cruzeiro de lazer pelo que ele realmente é. Fique atento à impaciência ou à falta de confiança que podem levar a escolhas erradas hoje, querido Leão, enquanto Marte se opõe a Quiron. Ter dúvidas sobre ações ou decisões recentes pode ser um sinal para ir com calma, reconsiderar um curso de ação ou explorar as suas opções mais detalhadamente. Reconhecer as inseguranças é o primeiro passo para lidar com elas, e todo o processo é necessário. Você pode se beneficiar ao realizar ações que o ajudem a se concentrar, e desligar as distrações pode ser a melhor maneira de fazer isso. Com o aspecto Sol-Saturno também em jogo à medida que o dia avança, pode haver uma pequena distração ou dilema para administrar. Relaxar não é totalmente simples e pode não ser fácil julgar quando levar algo a sério ou ignorá-lo. Mesmo que você esteja determinado a se divertir, preocupações ou culpas podem pairar sobre você agora e são difíceis de ignorar. Essas preocupações estão com você por um motivo, por isso é melhor considerar maneiras de cumprir suas responsabilidades que liberem sua mente. Os ajustes que você faz agora podem trazer benefícios a longo prazo. Agora vamos contar como vai ser o dinheiro e a sorte, mas primeiro lembre-se de dar um like, se inscrever no canal e ativar as notificações, isso nos ajuda muito e para que você nunca perca sua leitura diária. Dinheiro e sorte. No que você realmente precisa se concentrar em sua carreira, Léo? Pode haver uma oportunidade de refletir sobre o que você sente confiança em sua carreira, já que Vênus em seu signo do zodíaco fará quadratura com Júpiter retrógrado em Touro hoje. Como uma criatura de hábitos, a mudança de ritmo deste quadrado pode não ser o que você deseja focar.
mas pode ser o que você precisa se quiser se alinhar a uma trajetória profissional, realização ou status que melhor exemplifique quem você é como profissional. Uma nova perspectiva sobre suas finanças pode fazer maravilhas para você neste momento, então reserve um tempo para relaxar, respirar e descontrair hoje. Quanto mais você perceber onde tende a ficar preso no passado, mais poderá se libertar das correntes negativas que o prendem a ele. Esperar ansiosamente. Olhe para o futuro. O futuro é brilhante e há uma grande mudança a caminho para você. Abrace o que está por vir. Uma conversa surpresa pode deixar você com muitas opções, então espere com uma mentalidade positiva e lembre-se de que tudo é uma curva de aprendizado. Números da sorte. Seus números da sorte para 24 de setembro são 11, 47, 22, 51, 33, 26. Amor diário. O movimento de Mercúrio mental para frente finalmente será sentido, Leão. Ele está sorrindo suavemente em sua segunda casa solar. Se você já passou por frustrações em relação ao dinheiro, agora pode discutir suas receitas e despesas com seu parceiro e avaliar como vocês dois podem aumentar ainda mais a riqueza. Você pode até pensar em falar sobre novos bens ou coisas que gostaria de comprar ou possuir, mas esperou para fazê-lo até depois da fase retrógrada. Sua mente e pensamentos ficarão mais claros do que antes, e você e sua namorada poderão avançar. Você está disposto a fazer o trabalho diário necessário para que suas parcerias românticas deem certo? Esta é uma ótima questão para meditar hoje, pois a Lua está em Capricórnio e na sua sexta casa. Os relacionamentos, assim como qualquer outro aspecto de nossas vidas, exigem muito trabalho, disciplina e dedicação diária a eles de forma consistente. São as pequenas coisas que fazemos todos os dias que criam a nossa realidade maior. Verifique e veja se há certos aspectos do seu relacionamento que poderiam permitir que você investisse mais esforço e energia neles. Talvez fosse útil para você e seu amante criar um ritual diário com o qual se comprometessem. Isso permite que vocês tenham um momento do dia totalmente dedicado a vocês apenas estarem um com o outro. Ter essa prática permite que você experimente mais proximidade e intimidade, pois proporciona um espaço seguro para vocês se relacionarem e estarem uns com os outros. No trabalho. Embora você esteja bastante satisfeito com seu trabalho e seja bom nisso, hoje você pode perder a paciência e discutir com seus colegas. Tenha cuidado para não tomar nenhuma decisão imprudente com base nessas perturbações momentâneas. Há uma chance de você deixar seu emprego, um emprego que você realmente gosta, por causa de um desconforto momentâneo. Portanto, é vital que você controle seu temperamento hoje. Disciplina e discipulado. Isso significa que disciplina não é pensar, odeio fazer isso, mas tenho que fazer mesmo assim. Significa saber que você está fazendo o que está fazendo porque isso está abrindo caminho para você realizar o que deseja. É ser um discípulo, um aluno a serviço de qualquer causa que você se dedica, mesmo que seja apenas pessoal. A Lua está em Capricórnio e na sua sexta casa de rotina diária e de trabalho, e este é um tema para contemplar profundamente. São as coisas que fazemos todos os dias que criam a nossa realidade global e determinam se podemos alcançar o que queremos ou não. Saúde. Você precisa estruturar seus hábitos de saúde, caso contrário o resultado será problemas de saúde que serão difíceis de controlar facilmente. Trace um código de conduta básico para o seu padrão de comportamento e continue verificando o seu desvio dele todos os dias. Coma apenas alimentos recém-cozidos, que podem ser difíceis de obter, mas você precisa fazê-lo se quiser estar em forma e bem. Este é um momento de criatividade, Leo. Você pode descobrir que está se sentindo mais inspirado do que o normal durante esse período, então aproveite essa energia para trabalhar em projetos criativos. Carregar ou meditar com citrino pode ajudá-lo a explorar sua criatividade e aumentar sua confiança. Na alimentação, concentre-se em comer alimentos coloridos e vibrantes, como frutas e vegetais, para nutrir o corpo e estimular os sentidos. Para cuidar de si mesmo, tente fazer algo que faça você se sentir bem consigo mesmo, como cortar o cabelo ou experimentar uma roupa nova. Família e amigos. Você entenderá muito claramente o que deseja e espera do seu relacionamento. Você também pode perceber que seus objetivos não coincidem com os de seu parceiro. No entanto, antes de tomar qualquer medida drástica,
Você deve tentar resolver o problema por meio do diálogo. Seus poderes persuasivos estão no auge agora. Portanto, faça bom uso deles. Trabalhe, divirta-se, trabalhe, divirta-se. Como diabos você decide o que fazer e o que seguir? Num dia como este pode ser quase impossível decidir que direção seguir, e se você continuar esperando olhar para baixo e encontrar um caminho esculpido na rocha, bem, não será tão simples ou tão óbvio. Você terá que percorrer esses trânsitos confusos por conta própria, mas isso não significa que não possa sair do outro lado melhor para a jornada e feliz por ter passado por todos os momentos difíceis que passou. Se isso parece um pouco intimidador, não se preocupe, o céu só ficará confuso por uma curta parte do dia, depois diminuirá à medida que a noite chegar e a lua surgir no céu noturno. Termine seu trabalho antes do pôr do sol e não haverá nada no seu caminho ao anoitecer. Compatibilidade. No trabalho, Gêmeos. Apaixonado, Libra. Com sorte, Áries. Sua cor da sorte hoje. Amarelo. Adoramos que você chegue a esta parte do vídeo. Não se esqueça de se inscrever, curtir e deixar seus comentários. Na Zodíaca Atração sempre os lemos e até amanhã. Tenha um bom dia.